foi divertido ser contemporâneo do The Fall. E era aquela coisa, pau, The Fall, né? Tu cruzava na rua, Edu, aqueles cabelos coloridos, pá, que é isso? Que é aquilo ali? É rock, mas tem funk, sabe? Mas tem. É umas coisas estranhas o que eles faziam. E pra mim, sem dúvida, era a melhor banda de. Foi um grupo audacioso nos limites de exploração de tudo que a sonoridade do rock and roll pudesse comportar. O The Fall era uma das bandas que ninguém tinha coragem de falar mal. Tá, a higiene é uma merda, você quer uma porra. Mas o The Fall, não sei porquê, era aquela coisa, é o The Fall. A gente era banda de hipster, de negro descolado, metido à besta. É. Mas daí é bolacha Maria com café com leite, né? Eu apresento a vocês essas velhas do The Fall! Porque amar desse jeito, sentimento imperfeito, se enfriado, atirado contra nenhuma direção, algo rumo a tomar, acreditar em algo, algum sentido a tomar. Então vamos pelo que eu acho que é. Caralho, já comecei a quebrar tudo, filha da puta. As bandas gaúchas já eram estranhas e nós éramos os estranhos dentro dos estranhos. Nós somos a banda que procurou linguagem, que entrou em lugares obscuros, assim, pra descobrir o que a gente era, sabe? Que eu já vivia nos anos 80 na época da internet, antes de ter. Que é esse cut and paste, assim, tu olha tudo que tu gosta, todas as suas influências e tal, e junta numa coisa só. Pegando em casa, ouvia a música, no outro dia chegava e dizia, ah, eu compus uma música. Falei, igual a música que eu te mostrei ontem, seu caralho. A vantagem é que tu tinha as influências fortes, mas tu não nos falava. A gente fazia diferente porque ele não conhecia que tu conhecia. Pois é, mas essa junção que deu o som do The Fall do primeiro. Tecnoacústico, eles botam tudo isso no liquidificador e arrepiam. São eles, The Fall, mais um grupo lá do sul que nasceu em 85 e vão arrepiar agora. A nova banda, The Fall. Agora a guitarra, todo volume e a batida seca e vamos embora. Tipo assim, o que eu tava te falando, o som é hoje em dia é mistura de todos, entendeu? Hip hop, hardcore, heavy metal, thrash, tudo junto. É isso que é o som que a gente faz. E é o som que o pessoal tá fazendo no mundo inteiro também. No show, às vezes, até eu me surpreendo, assim, que de repente cada um foi pra um lado, entende? Vambora, chega. Sem querer, acabei virando DJ de verdade, tá ligado? Tô fazendo músicas próprias também do Deck, que é o meu trabalho de electro, solo. Vou fazer uma tour agora na Europa em outubro. Faço coisa pra amigos, remix também e tal, produzo algumas faixas e tal. Eu tô morando em Maceió. Vai fazer 16 anos em julho. Lá eu sou produtor gráfico visual, que é motion graphic designer, né? Eu faço vinhetas e animações para a TV Educativa de Alagoas. Me formei em música, sou professora de educação infantil, professora de musicalização infantil, dou aulas particulares de bateria. Comecei a trabalhar com música mais de computador, digital e tal. E fiquei trabalhando com trilha pra cinema, pra teatro, TV. Montei uma banda aqui, gravei um negócio chamado Fluis Parceiros, umas músicas novas e tal. Na real, fiz tudo que eu sempre quis fazer e continuo fazendo. Acabou-se o transtorno, uma grande intervenção. E o que era hoje ainda não. Acabou-se o transtorno. Sobre amanhã ainda nem pensei. Sobre amanhã ainda.
O nosso disco é o Barriga, né? O Reinaldo Barriga. E ele sacou que a gente era uma banda experimental, que a gente queria fazer um monte de loucura e tal. E no processo de fazer o disco, ele não mostrava o disco pra gravadora. Os caras, pô, quando é que a gente vai ouvir esse disco? Calma, calma que a gente ainda tá trabalhando. Quando ele acabou e fez o acetato do disco, aí que ele foi mostrar. E aí teve uma reunião, a primeira reunião, vamos ouvir o disco. Aí uma atrás da outra, os caras da gravadora, pô, mas que merda é essa? Não tem nenhuma música aqui pra tocar na rádio, agora fudeu. Aí virava o lado e começava Sobre Amanhã, baladinha e tal. Os caras, bah, essa aí é boa. Só. Aí no meio da música entra um solo de 2 minutos. E não volta e nunca mais não refrão. Volta pro refrão. Não volta aí pro oitavo compasso, não volta pra cá. Porto Alegre, velho, era uma merda. Em 77, mais ou menos, deu uma alegria pra gente que era adolescente, ali tinha 15, 16 anos, que tinha uma cena de rock surgindo na cidade. Tinha Bicho da Seda lançando disco, tinha Bobo da Corte, Bizarro, um monte de banda começar com B. Só que aí, velho, depois que o Bicho da Seda lançou o primeiro disco, eles largaram a banda e foram ser banda de apoio das frenéticas. Acabou Porto Alegre, morreu. E nós que tínhamos visto essa geração se inspirar dela, começamos a fazer banda. E aí então tinha Urubu Rei, Atahualpa, tinha Replicantes. Aí os Replicantes falaram que tinha uns moleques tudo carequinha, que tinha uma banda de rock muito legal, que era o TNT. Esses moleques carequinha tinham uns amigos que eram Prisão de Ventre, que era Frank Jorge, Marcelo Birk, que é a origem da Graforreia. E fizemos uma falcatrua inventando que existia rock em Porto Alegre. Novo movimento New Wave, punk. Aí saímos gravando música. Até ali, cara, 84, 85 foi uma efervescência, que era negócio de construir, de criar uma coisa nova. E Porto Alegre foi aceitando isso. O Miranda é um cara que nos proporcionou muito conhecimento de música que a gente não tinha. A internet era o Miranda. Tu ia na casa do Miranda e via as revistas de rock, via os gibi, os discos e tal. Que ele foi um cara sempre que saía do normal, entendeu? A gente tava ouvindo o som que era normal e ele não, ó, esse aqui é que é legal. Aí a gente escutava e ia lá, eu ouvia o Talking Heads, ouvia o Joy Division. Eu quis ser baterista quando eu tava num carro com o Miranda, assim, ele botou Big Bruford, né? Na verdade, King Crimson. Daí eu escutei o Big Bruford tocando e disse, pá, meu Deus do céu, vou ser baterista, né? Achei do caralho e é isso que eu quero ser. E daí comecei a tocar bateria. Eu e o Flu, a gente saiu do Talho na Tirissa e resolveu montar uma banda nova, mais as coisas que a gente gostava, seguindo mais as nossas influências, que era música pós-punk ali, tecnopop. Boston, Boston, Boston. Boston, Boston, Boston. Nega, vou pro Boston. Daí o quartinho da empregada foi forrado e eu tocava ali, era um edifício, né? Minha tia morava embaixo, então não tinha problema, e eu ficava ali tocando, escondida. E namorava o Miranda, daí um dia o Miranda e o Flu me ouviram tocando lá de fora. Bateram na porta, eu não abria, não queria que ninguém me visse tocando. E daí quando eu saí, eles, pá, tu vai
baterista do Urubu Rei. Eu disse, não, não, não vou ser baterista porra nenhuma, não, tu vai ser baterista do Urubu Rei. A pegada dela era muito forte, mais forte do que muitos bateras, marmanjos, tocando. Aí era uma banda tipo no mod do B-52s ou da Blitz, vai lá, Talking Heads, aquela época meio New Wave, assim. Da formação da Fala, aqui tem o Flu, ó, que bonitinho, Castorino, e eu nessa pose aqui de New Wave, Miranda, Patsy, Lila e Luciene Adami. Era uma coisa bem teatral, assim. Tem várias coisas de performance, de dancinha, as coisas New Waves da época. E eu pirei com a Urban Rap, porque, pô, eu era o auge da New Wave e tal, e Porto Alegre era, tipo, era uma terra de nativista, né? E eis que, de repente, velho, tudo se configura. Aquele meu amigo, que era hippie, cineasta, Gervásio, eu ouvi falar que ele tava fazendo uma banda punk. E que o mais hippie loucão que tinha lá, que era o Vander Virger. Cabeludão, hippie, velho. Que nem era velho, mano. Era o cantor punk, velho. Daí eu, puta, velho, do caralho, velho. Não podia ter notícia melhor que essa no mundo, né? Chego no centro, velho, na loja de disco, dou de cara, primeiro, com um moleque muito esquisito, velho. Com o cabelo assim, caracolado pra cima, óculos redondinho, uma mini blusa, uma calça meio curta, tudo de preto e branco, assim. Porque não tinha ninguém assim na cidade, cara. Aí eu fui pegar o disco do Madness e esse molequinho queria o disco do Madness. Eu falei, moleque, de onde surgiu, velho? Aí eu falei, não, vamos se fuder, eu vi primeiro. Nessa hora, chega o Gervásio na loja. Gervásio, velho, é verdade, tá com uma banda punk, é, o Replicantes, com o Vander, velho. Aí fui eu e Miranda lá, veio um ensaio na garagezinha do Gervásio, todo mundo ligado num amplizinho só e tal. Aí o Miranda falou, pô, vocês têm banda e tal, porque vocês têm um cara de quem tem banda. Eu falei, é, eu tenho uma banda, eu recém cheguei em Porto Alegre e tal. Aí tem eu e meu amigo, que é o X, que a gente toca violão e ele canta. Falei, ah, é mesmo, velho? Pega tu e esse teu amigo aí, vão lá em casa com o violão que eu quero ver essas músicas de vocês. Aí as músicas deles eram tudo uns engrulhos assim, tipo Duran Duran, Ada and the Ants. Eles faziam as músicas tentando imitar esses troços. Aí chegaram em casa com uma roupa tudo cheia de babadinha assim, tudo arrumadinho, vestido, maquiado. Falei, mano, isso aí vale ouro, cara. Esses moleques aí vão ter tudo que eu tô esperando pra fazer o golpe que eu tô querendo dar. O Edu começou a participar, assim, a ver os ensaios, essas cenas eu me lembro. Edu sentado numa mesa, assim, a gente tocando, e parece que ele se agradou, assim. Quando eu vi o ensaio do Urubu Rei, eu falei, caralho, eu quero esses caras pra mim, eu quero tocar com esses caras. E quero a Biba também. Primeiro foi o X, né? Gustavo Aguirre. Quando eu morava lá em Foz, antes de vir pra cá, a gente montou a Fluxo lá. Só que lá a gente também acessava a TV do Paraguai e tinha todos os clipes New Wave já. Então a gente já sabia como era o visual, já sabia tudo. A gente já tava se encaminhando pra isso, entendeu? Só que assim, quando a banda começou a engatar lá, eu vim pra Porto Alegre. Aí mais ou menos um meio ano depois o X veio morar comigo. Lembra que a gente... Quando o X veio pra cá, ele cantava e eu tocava guitarra. Eu nem era vocalista. Daí a gente assim, porra, a gente precisa arranjar uns caras pra tocar, né, e tal. Alguém nos indicou o Carlos no piano. Ele disse, ó, tem um cara que toca pra caralho, que é o Carlos e tal. O Carlos folga até hoje, que quando a gente ligou pra ele, a gente disse oi e já perguntou, tu gosta do Duran Duran Culture Club? Só que a partir daí a gente já começou a virar o The Fall, assim, aos poucos. A gente começou a fazer músicas diferentes, porque o cara é um puta baixista. O X saiu da Fluxo um pouco tempo depois que o Carlos entrou, tá? Daí eu, a Bibi, o Carlos e o Leandro falando, pô, vamos fazer uma banda, né? Nós três, então, já estamos tocando mesmo. O primeiro show do The Fala
sem abrir ou estar acompanhado de um outro grupo foi no Teatro Renascença. Eu falo, antes de entrar no show, em vez de ficar preocupado ali em me afinar, repassar com as discussões de roteiro, se concentrar para letras e tudo, na verdade a Bibi, o Edu e o Carlo ficavam se borrando na frente do espelho, ali era maquiagem em cima de maquiagem. Boa noite! Nós somos de fala! Carlos no baixo, Viva Meia na bateria, eu sou o Edu. E vocês são fãs de recalcado! Tá, como é que vai ser o nome da banda? Aí o Carlos disse, tá, cada um metódico, louco, né? Cada um faz uma lista e a gente escolhe e tal. Aí cada um veio com uma lista lá, tinha uns nomes mais bizarros e tal. E um deles era The Fall, né? Por causa do Manuel. Porque o Carlos tinha todo esse lance erudito e tal, né? De música e tal. Mas todo mundo disse assim, ah, puta, não sei esse nome, não sei qual é. Mas, tá, não tem nenhum outro melhor, fica esse mesmo, foda-se. Aí depois acabou pegando, assim. Acabou ficando um nome bizarro que ninguém sabia que porra é essa. E outra, gerou a maior confusão, porque o Manuel é de separado, fala, né? E o nosso a gente quis fazer junto. Então, toda vez saía escrito errado, ou com outras letras que não tinha, é uma confusão. Então, sempre foi um nome de controvérsias, assim. E fizeram aquela coletânea Rock Grande do Sul, e vendeu muito. E os caras não vão contratar as bandas pra gravar cada uma, né? 2, 3 LPs. Aí, contrato assinado com a BMG, produção marcada em estúdio em São Paulo. Não andou 4 meses de pré-produções e discussões a respeito de repertório e tudo, e a banda se desfez. O Carlo, que é o baixista, se desligou da formação. No primeiro disco era pra ser eu, o Carlo e a Biba, né? Aquela formação original. E o Carlo saiu também. Tensão sexual. Sim. Tensão. Intenção sexual. Isso também. Não, é que tipo assim, ó, eu era completamente louco, né? Aí ele falou, bah, eu não aguento mais conviver contigo, então vou sair da banda, entendeu? E ele também gostava da Biba, a gente nem sabia, era um rolo, assim. E ficaram então só o Edu e a Biba, que conseguiram fazer o impossível, brigar entre eles. E a Biba ficou sozinha, com um contrato, cara. Pra ela, assim, eu e o Castor era porto seguro, assim, né? De chamar pra meter bronca, fazer o disco, né? Na real, tu saiu da banda e eu fiquei sozinha. Ah, é? Ela ficou sozinha. Daí eu fui convidar o Castorinho. Aí eu e o Flávio entramos, a gente foi ensaiar com a Lila, que era do Urubu, mas não deu certo. Aí o Edu voltou nesse meio tempo. O Edu acabou retornando para a banda, então ficou esse quarteto de novo. Eu, o Flávio, o Castor e o Edu. Osvaldo Aranha era a nossa casa. No começo dos anos 80, todas as coisas em Porto Alegre aconteciam no Bonfim. Principalmente na Osvaldo Aranha, que era uma avenida com vários bares, o cinema Bristol, Baltimore. Então ali circulava os músicos, gente que fazia cinema, Super 8, e gente que fazia teatro. E poetas, e escritores. Mesmo sozinho, eu ia caminhando, encontrava alguém num bar ou não encontrava. Eu ia até o final do Osvaldo Aranha, até o Alasca, e voltava. Nesse ir e voltar, acontecia e encontrava pessoas. O Edu ficava deitado no chão ali, ó. É, eu olho aqui, ó. Ah, não tem nenhuma dessas bandas, é só Engenheiros do Havaí, sei lá. Assim, não sou no Bonfim, mas a maioria... A maioria a gente via todo dia aqui. Não era um lance de bar, não era uma cena de ficar em bar, era cena de ficar na rua. Na rua. É. Eu chegava aqui quinta e ia embora segunda. Legal que tinha punk, careca... Uma coisa que é foda é que isso assustava os moradores daqui. E aí eles começaram a querer barrar, fechar bar, mandar... Porra, teve épocas de guerra aqui no Oswaldo, né? Todo mundo sabe. Do lado aqui tinha uma grade, né? Deve ter até hoje. Aí uma vez eu, tipo, fui comer uma mina na rua e me fudi, não vou dizer o nome dela. E aí ela veio e pichou, é do Cabrocha, ficou 3 meses aquilo ali, e os caras, ah, bicho. Uma figura única, assim, no rock nacional. E ele tinha tudo pra ser muito famoso, mas ele era louco. O Edu, realmente, ele tinha esse objetivo, assim, de ser um cara conhecido, né? Mas só que
ele nunca deixou de fazer as coisas que ele fez, então ele mesmo se fazia as coisas erradas, na real. Quando ele vê que vai rolar um negócio, ele esculhando. Ele diz, não, esse aqui não, esse sabota, não, esse aqui eu não quero. Parece que ele tem medo do que ele pode ser. Nada certo. Sempre foi uma coisa. Nunca tivemos grande vendagem, nunca tivemos histórias de sucesso. E a que vocês atribuem isso? Eu acho que é por esse lance de nós estar sempre mudando, né? Nunca estar aceitando o lance de tocar em rádio, assim, fazer o som que as pessoas querem ouvir mesmo. A gente faz o som que a gente gosta de tocar, é isso aí. Eu chamei ele pra fazer um disco do The Fala e quando eu fui pra Trump, falei, pô, é a hora. Agora eu vou pegar o Edu. Vamos montar um The Fala bala e vamos lançar, cara, pra arregaçar no mercado. Manda tipo o Fat Boy Slim que ele tava fazendo. Aí, cara, tava negociando, fechando contrato com ele, ele vinha aqui ver o som. Quando eu fui ver, ele tava vestido de mulher, velho. A Xuxa Man mesmo. Falei, ah, velho, tu quer me fuder, né, cara? Eu briguei com todo mundo aqui pra te lançar, dizendo que tu é um gênio, que não sei o quê. Aí eu chego pra te lançar e tu vira outro cara. Esse cara eu não vou lançar, velho. Se cata, mano. Aí vai entender. Aí não dá pra entender. É porque é louco. Gênio da copiação, porque, só que agora, depois que a internet existiu, ele perdeu o rumo. Porque ele não sabe mais como copiar se as pessoas descobriram que ele tá copiando. Então ele foi obrigado a ser razoavelmente original. Eu sempre fui um copião, sou até hoje. Eu não criei nada, só copiei as coisas que eu gostava. Só que, como arregão. Só que como eu não sei tocar direito, eu acabo copiando, parece que é uma coisa meio diferente. Quando iam pegar o golpe dele, ele mudava rápido. Por exemplo, quando ninguém conhecia o Prince, ele imitava o Prince. Aí ia passar o Purple Rain, ele parava de ser o Prince rápido e virava outro cara. Antes que a galera falasse, eu não imito o Prince, aí eles diziam, olha, o Prince, esse cara parece educar, velho. Às vezes a gente ia lá em casa e o Edu abria o guarda-roupa da minha mãe, pegava as roupas dela e vestia as roupas dela e saía pela rua. Não é a saia que faz o homem. Chegava na casa do amigo, assim, chegava na casa do Flu, por exemplo. Ninguém tava olhando, peraí que eu vou lá no quarto da mãe do Flu dar uma olhada no guarda-roupa dela. Aí eu olhava assim, bala uns vestidos, um peruca, não sei o que, aí ó, pegava. E aí depois as mães até davam as coisas pra gente, a mãe do Carlos também. Tipo, pô, leva aí ó, tu vai gostar disso aqui e tal. A gente usava as roupas das mães e tal. Eu me lembro uma vez a gente andando na João Pessoa ali, eu, Edu de saia, de bolsinha. Puta, era ridículo, eu me sentia ridícula do lado dele. Isn't that a great fucking movie, man? Don't you feel very fucking heavy and happy seeing that fucking thing on your TV, man? Quando ele se vestia de sunguinha, mini saia, sem camisa, com boneca tina, pendurada, sapato plataforma, ele passava em frente de obra, mano, os peão caiam tudo no pé dele, cara. O peão zoava ele, todo mundo tirava sal dele. No shopping center em São Paulo, ele era expulso, cara. O Edu não durava 10 minutos em shopping center. Quando eu ganhava grana dos shows, eu investia tudo em roupa. Ia correndo na Cras, nessas lojas que tinha na época. E aí comprava aquelas roupas de mina, assim, de espalhafatosas e tal, pá. Teve um show que a gente fez, eu não sei que cidade foi do interior, que foi foda, assim. Os caras queriam matar ele. Galderiara. Chegou uma época que os caras estavam com sapato em cima da cabeça, velho. Ele e o Mário Gildo andavam com o sapato em cima da cabeça. Era o chapéu deles. Aí, velho. Aí o cara que realmente tá afim de ser doido, cara. We'll be right back.
sexualidade. Eu dou cu, como buceta, chupo pau e o que mais vocês quiserem. Eu nunca perguntei se eu beijo era a resposta. Será que eu me enganei? E se você não gosta? Quando isso começou, pensei que era um capricho. Depois você mudou, me trata como um bicho. Aí eles ficaram revoltadinhos comigo, fizeram o disco, não tem nem agradecimento pra mim, que uniu os quatro, filha da puta, dei a casa pra eles ensaiar a vida inteira. Aí pensei que beleza, né? Quando eu vi aquele disco, eu falei, ah, enfia no cu o disco, velho, muito bom o disco, você fala, pra enfiar no cu da gente. Se pergunto o que foi, você só diz não pare mais. Primeiro o disco do The Fala, esse que é oficial e tal, é uma espécie de coletânea, né? É. Tinha músicas que eu tinha feito com a Bíblia com o cara. Tem quatro que a gente fez lá. Tem coisas que a gente fez lá, tem coisas no Urubu, tem Miguel e Almas. A gente fez o Roberto James, o Despre Mais, fez o Jojo e faltou uma Trashman. Naquela época, o estúdio era fechado pra nós fazer o disco. Então a gente tinha um... Podia chegar lá e começar a fazer uma música na hora, se quisesse, ficava o dia inteiro fazendo, sabe? Então, a gente aproveitou isso. O que ficou, até dá pra ver no disco, é a coisa de ser bem ao vivão mesmo, né? Tanto que tem umas sobras, assim, de às vezes falas antes e depois que deixaram, acabaram rolando. Barriga, que era o produtor, ele montou como se fosse um show, assim, né? Ele botou um praticável pra bateria e os amplificadores, baixo, guitarra, tudo como se fosse nós estivesse ensaiando ou tocando ao vivo, assim. A gente fazia um take, se por acaso não tava legal, acho que era deletado e fazia outro. Não tinha aquele negócio de escolher o take legal, né? Acho que... É verdade, acho que não tinha, cara. A gente fazia o take e era isso aí. O primeiro e o segundo disco de Fala foram os primeiros discos nacionais a usar sampler, a samplear coisa e tal, scratch. Tipo, eu fazia cagado numa vitrolinha do Mickey e da Minnie, mas tem scratch nos discos. No primeiro disco já tem e tal. Na época, tinha assim, ó, na boa, devia ter uns 3, 4 samplers no Brasil, assim. Era uma coisa de luxo, tinha que alugar, era caro pra caralho, era um troço desse tamanho, tinha que usar os floppy disk ainda. E era tudo bem delicado, os caras que alugavam ficavam quase de avental em volta, assim, bah, cuidado, não mexe aqui, não mexe ali. Cara, puta que pariu. Mas era o único jeito de fazer isso. Aí tu sampleava tudo, James Brown, um monte de porcaria e tal, e botava no meio, assim. Foi um período bem bom isso, porque... Era um lançamento de uma facção da RCA na época, que chamava selo Plug. E o produtor artístico deu super liberdade, assim, para todas as bandas na época, de fazer o que queria, assim. E a partir disso eles descobriram qual era que a banda que ia realmente vender. Como o The Fala não vendeu nada no primeiro disco, mas teve uma puta entrada na mídia, falaram super bem e tal, a gente conseguiu gravar o segundo, né? O lance é que não teve o retorno de vendas que eles esperavam. Aí, como teve o Replicantes, por exemplo, vendeu pra caramba. O Engenheiros do Havaí, a TNT vendeu alguma coisa e tal, mas nós ficamos lá pra... No trabalho? A gente nem pensava. A gente não pensava. É assim, gente... não era uma época... Bem capaz. Eu acho que não era uma época que as pessoas se preocupavam com o mercado, não sei o que. Nós se preocupavam. A gravadora tava preocupada. Não, nós não. Aquela época tava sendo moldado por musiquinhas tipo Kid Abelha, Paralamas. Isso que era o rock brasileiro. Não tinha muita abertura pra alternativa. Essa palavra alternativa, por sinal, foi surgindo depois do final dos 80. Porque ou tu era uma banda que vendia e era comercial, ou tu era uma banda que não existia praticamente. The Fala não toca no rádio, ó.
Das bandas da nova geração do rock brasileiro, difícil encontrar uma mais conceituada entre imprensa e músicos em todo o Brasil. O que o Defala não tinha em termos de quantidade de shows e em vendagens de CD, ele tinha em termos de premiação e reconhecimento de crítica e de todos os músicos e bandas que encabeçavam o rock brasileiro na época, né? Falavam bastante na Biba, que é uma baterista mulher, que não tinha muito na essa. O fato da Biba ser uma baterista mulher, aquilo mexia comigo até. Imagina um adolescente vendo uma guria bonita, aquelas tocando bateria daquele jeito. Olha, o que eu vi é uma menina muito delicada, né? Assim, aparentemente, né? Super delicada, né? Pequena, miudinha, né? E você achava que ela... Você imaginava a menina dela com ela tocando bateria, eu achava que ela ia passar um espanador nos pratos, assim, né? Pegar bem leve na caixa, fazer tocar fraquinho. E ela... enfiava a mão nela, metia a mão muito forte, né? Ela tocava muito forte, ela não saía fazendo mil viradas técnicas, porque a música pedia uma coisa muito mais tribal, né? Eu acho que tem uma pegada muito tribal no Defala, principalmente os primeiros discos, né? E o som bora meio isso. Esquizofrênico, que não era nem rock, nem MPB, nem funk, nem nada. A gente gravava e mandava pra rádio e eles diziam, bah, que merda, vamos tocar. Aí vinha o Herbert, aí vinha o Renato Russo e diziam, bah, essa banda é do caralho, como é que não toca? Aí os caras começaram a tocar. Eu saí de casa com 15 anos, aí eu morava onde dava, entendeu? Onde me deixavam, né? Eu fiquei sabendo que os caras estavam aqui, eu falei, bah, tem que morar com esses caras. Pô, eles moravam ali naquela primeira sacada ali. O quarto principal era o quarto do Flu, o meu era esse ao lado. Teve um momento que o Grace, que depois virou morador da casa também, pegava metade no corredor, o Edu pegava outra. Eles já moravam no corredor, não era em um quarto, cada um tinha. Só que daí, cara, obviamente, traziam as namoradas, né? Então ficava o Grace com a namorada, o Edu com a namorada, com as roupas tudo atirado no buraco. Aí até o Vika no apartamento tem um buraco igualzinho, assim, cara. Tu entrou? Bem, aí ele botava as coisas pra dentro do buraco, e daí tava ali casal, daí tipo acordava pra ir no banheiro. Ah, tinha que andar em cima da... Tipo assim, né, cara? Eu tava com uma guria ali, tinha uns caras machão assim, me tirando pra caralho. Aí eu botava o milkshake na boca e fazia que tava vomitando em cima da mesa. Aí os caras, nós vamos te quebrar. Ah, vocês vão me quebrar, então espera aí só um pouquinho que eu vou ajudar vocês. Levantei, fui lá na rua e me atirei em cima dos espinhos que tinha assim. Rolei os espinhos, fiquei todo cravado. Falei, tá, e aí agora vão querer me pegar ainda? Os caras. Saíram correndo, aí a mina depois teve que tirar com pinça os espinhos. Eu me lembro disso. Quando eu cheguei em casa, ela tava tirando os espinhos dele. Aí na época eu tinha assim, tinha nas lojas de disco e tinha o nosso disco. Sim. E as pessoas tinham o disco, eu lembro de sair pela rua. Viagem. Aqui. Tinha umas minas nesse edifício do lado, elas ouvindo o disco e ó, pô, eu usava saia, maquiagem, cabelo colorido, não sei o que mais. E trazia meus amigos também, né? Imagina quem eram os amigos, era o Lenha, era o Mário Gildo. Daí, tipo, um dia nós tava entrando aqui e esse morador dali surtou, assim, falou, mas eu não aguento mais essa bicheira aqui nesse prédio, como é que pode? Aí os guris chegaram e disseram, ó, oh, cara, tu vai ter que dar um tempo aí, né? Não vai dar, porque senão nós vamos ser expulsos. Aí eu tive que sair do AP e fui morar na Redenção. A maioria das famílias aqui eram pessoas, assim, já com mais idade, né? E eles tinham dificuldades, assim, de aceitar, que hoje em dia já existe aqui, por exemplo, uma aceitação com animais. Por exemplo, tem cachorros aqui, ó. I said, wake up, Miss Joe, wake, wake it up, Jojo. I said, wake up, Miss Joe, wake, wake it up, Jojo. I said, hey, Mr. Joe, what are you waiting for? Not for me, not for a friend, and not even for a whore. Wake up, Miss Joe. Mr. Joe, just lying down on the floor, just dreaming like a baby, but this guy is a rock. O primeiro show da banda foi abrindo o Capital Inicial no Cine Castelo, né? E aí o Jorge Fonseca nos chamou de Esqueleto Sem Carne, não era Tube, era a banda. Mas nós foi esse do Renascença? Não, foi aqui no Ocidente.
Antes? Foi aqui no Ocidente que o Tonho pôs umas luzes no fundo. Lembra? Eram os slides que ele queria fazer. Ah, era fudeu o que ele fazia, cara. Era fudeu os slides. Ó, tem um vídeo aqui que os meus amigos da TVE mandaram pra mim. O famoso show do Teatro Presidente, do The Fala, que foi o último show com a Biba. Foi o último show dessa formação. Era o show de lançamento do segundo disco pela BNG, só que nós já estávamos fazendo músicas para o terceiro. Quando a gente lançou o segundo disco, os caras estavam ouvindo o primeiro ainda. Mal tinham começado a ouvir o segundo, foram ver o show para ver o primeiro e algumas do segundo. E nós tocamos só músicas do terceiro, que nem tinha sido gravado ainda. Era já guns, assim, já era rock and roll, assim. Tanto que a Biba saiu da banda nessa época, falou, ah, não quero tocar rock, não se fuder. Nosso estilo agora mudou bastante, tá bem mais rock, até algumas coisas de heavy também, mas hard rock. Então o pessoal que nos conhecia por antes, já hoje vai descobrir que não é bem mais como era antes, entendeu? Que se prepare pra isso, que se prepare pra saber que a gente é uma banda que nunca vai estagnar, vai estar sempre mudando. E que nós somos vagabundos mesmo, e quem quiser reclamar, que reclame, quem quiser bater na gente, que venha bater, que a gente é forte pra segurar qualquer coisa. A gente começou a ensaiar de novo, então começou a sair um monte de coisas de um estilo que é pesado, assim, uma coisa mais. Um Edu na guitarra ficou uma coisa mais grossa, né? Todo mundo foi lá pra ver Fucking Boring, pra ver as musiquinhas, e a gente tocou outras coisas. Daí que deu a chocada geral, assim, na Biba e no Tonho Meira. Né? Não queria aquele show, eu queria lançar o disco, né? A gente já tinha essa controvérsia, assim, eu e os guris, assim. Pra mim, ali, eu comecei a, tipo assim, vou sair da banda, vou sair da banda, vou sair da banda. Mas é que acabou que hoje todo mundo fala bem desse show. Na época até falava, ah, aquilo ficou. Não, bem não, show. Né, Flo? Mais viagem mesmo foi no Presidente lá, com duas baterias no palco. Teve dois shows, que o primeiro atrolhou e ficou um monte de gente na rua. Fui no primeiro e no segundo. Eu tava lotado e eles não estavam deixando entrar, já tava cheio, entendeu? E tinha 500 pessoas que ficaram na rua. Aí eles quebraram, e aí eu soube que o Charles Master, que é do TNT, tava na frente da galera e quebraram a porta de vidro do Teatro Presidente, cara. Ali a banda acabou. O que a gente fez depois é outra banda. Essa banda aqui acabou ali. Acabou exatamente no show que a gente descobriu que a gente tinha público, que conseguimos lotar o lugar, a gente acabou. Vai, ali absurdo, cara. Que nem na Glory Rock. O maior show da banda, o maior show da banda, que as pessoas quebrando as paredes pra entrar e nós acabamos a banda. O show do Teatro Presidente é bem marcante, assim, por causa disso, né? Primeiro, a gente não tava mais com contrato com gravadora, que era uma coisa, na época, era um medo, assim, né? Sem gravadoras não tinha como viajar, porque as passagens eram caras, tu não conseguia fazer quase nada. Segundo, a Biba resolveu sair da banda. E o terceiro é que o Tonho Meira, que era irmão da Biba e produtor da banda, também caiu fora, então... Então foi bem um marco de término dessa fase, né, do primeiro e segundo disco, e para nós entrar num buraco negro que a gente acabou entrando depois. Quando a Biba saiu da banda, puta que pariu. Daí a gente desceu ladeira abaixo até o inferno. Assim. Sempre teve um lado da força do mal, mas a Biba equilibrava. Quando ela saiu, a gente virou banda de Exu, cara. Né? Eu era um cachaceiro do caralho. Vai, era total Exu. Da força, do santo. É que nós três somos do bem, mas mais ou menos. Né? Rolou um disco ao vivo com o Truda, Marcelo Truda na guitarra, em São Paulo, que foi gravado em São Paulo. Aí o Truda saiu, a gente fez um disco de trio, eu, Edu, Castor, pela Cogumelo, lá em Belo Horizonte, que foi a fase mais podre de todas. Esse disco tá mais na junção do segundo com o terceiro, porque tem a parte hard rock também, e tem o lance de hip hop e tal, né? Acontece também outra coisa, se for pra rotular alguma coisa, é o que pode dizer que a gente é uma banda aqui de mutante, porque tá sempre mudando, todo mundo que acompanha nosso disco conhece, nenhum disco é igual ao outro. O Fornazier entrou na banda em 92, a gente gravou o Kings of Bush, que acabou sendo uma volta, assim, uma
acabou nós entrando no, num festival grande, que era o Rolê de Rock. Tocamos nesse 93, verão de 93. E esse ano foi o único ano, acho que o único ano da minha vida que eu consegui sobreviver da banda. Em 94 também rolou alguma coisa, daí o Edu K foi morar em São Paulo e a gente resolveu fazer um disco com o Tonho Croco, que era da Ultraman na época. Aí depois disso eu saí do The Fala. Essa formação do The Fala durou até 93 no máximo. A última formação do The Fala que era com membros originais. Era. Daí pra frente virou uma picaretagem do mundo. E aí todo mundo tocou na banda, tudo que é estilo e tal, assim. Até Protoemo a gente foi. Estou amando você. Reunião no Flu em novembro, o Castor tava aqui, e o Flu fez aquele negócio na casa dele ali pra gravar, e reuniu o The Fala assim, uma coisa muito descontraída, o Edu já chegou com uma garrafa de... Ai, que medo! Ai, que medo! Ai, que medo! Ai, que tipo, eu não tava presente, né? Só o físico, assim. Nem tipo assim, a noite foi muito divertida. Uma noite para os fãs de Fala. Eu criei esse projeto Discografia Rock Gaúcho, que junta, que pega uma banda pra tocar um disco inteiro na íntegra. E a gente fez uma edição com a comunidade e o Edu tava lá. E aí eu falei pro Edu, nós podia fazer um The Fala, né? Ele, mas tá foda, porque o Castor tá em Maceió, não sei o que. Eu, não, mas eu trago o Castor de Maceió. Daí ele, se tu trouxer, a gente faz. Ah, então beleza, então vamos fazer. Daí convidaram para esse show e o Castor imediatamente mandou um e-mail. Minha gente, eu trabalho, eu tenho emprego, eu tenho família. Se for pra rolar esse show em Porto Alegre de novo, vai ter que ser uma coisa séria. E na verdade eu acho que ele tá certo. Ó, tá proibido de beber, tá proibido de se detonar no dia do show, não pode. Tipo, eu não vou vir de Maceió até aqui pra fazer fiasco, então, ó, proibido, rehab pra ti. Hoje vai ser o terceiro ensaio, as músicas exatamente como foram gravadas. A gente tá tocando, assim, é tudo muito certinho até, é demais, assim. É do caralho de encontrar os amigos da antiga, assim, e tal, especialmente se era uma banda que não toca junto há 20 anos. Tudo bem, eu toquei já com a Biba nesse meio tempo, eu toquei já com o Flu e com a Sônia nesse meio tempo. Mas nós quatro ali, e especialmente tocar aquelas músicas do primeiro disco, faz, na boa, 20 e tantos anos que a gente não tocava aquilo. E no momento que a gente começou a tocar, foi magia já. Foi magia total. Cara, foi difícil pra esquentar, mas quando esquentou, ficou legal. Que nem pau de velho, né? É. Demora uma... E a gente se olhava e dava pra ver pela cara de cada um, assim, que puta, tava adorando estar ali, tocando junto. E também, ao mesmo tempo, tipo, espantado, que pô, a gente nunca mais tocou. E foi que nem se a gente tivesse tocado semana passada junto, assim. E rolou o seguinte, né, cara? A gente fez, cara, quando a gente anunciou que ia acontecer, começou aquele burburo. E aí começou a tocar telefone, cara, e chegar e-mail de gente de festival, galera lá de Goiânia pedindo show do The Fala, galera do Sesc pedindo show do The Fala, os caras da Virada Cultural pedindo show do The Fala. Daí eu falei, pô, que isso, né? E aí os caras me autorizaram, não, Lelê, tu que juntou a banda, tu que vai dar seguimento agora. Aí a viagem tudo é essa, né, cara? Do garrafão bebido no gargalo aqui, porque eu não podia entrar, que quando isso aqui ainda não era a igreja, né, era o Teatro Presidente, tava ali escrito The Fala, e eu ficava sonhando em ver a banda. Tava eu no Porão do Rock lá pra, sei lá, 20 mil pessoas em Brasília, ajudando os caras a montar o set list, né, cara. É muito doido isso, né, cara. A vida é muito doida. Hoje, Porto Alegre vai nos entender, porque já teve esse tempo pra se digerir tudo isso, o que a gente fez, por que fez, por que não fez. É capaz de hoje em dia fazer mais sucesso. Claro, claro. Tem muito mais gente agora, hoje em dia. Se eu tivesse 40 anos, eu não ia sair de casa pra ver o The Fala. Opa, eu tenho 42. Ah, cera, eu também não ia sair. Mas certo que não. O show... E aí o segundo ensaio eu até falei pra eles, pô, tá ficando bom demais, acho melhor a gente parar de ensaiar, senão vai ficar uma bosta, vão achar que não é o The Fala que tá tocando. Vai ficar, porque vai ficar muito perfeito, não dá, tem que ser meio ruim, né? Porque o The Fala sempre foi uma banda de meio ruim, assim. Então eu sempre prezei esse lado do The Fala, e não só no The Fala, em todas as bandas que eu toquei. Acho que perfeição é um porre, assim, tem que ser meio tosco pra ser legal.
todo mundo encaixava assim musicalmente. Ui. Mas ui. É verdade. Ui. Que todas as outras bandas que eu toquei não acontecia isso. É que, cara, guardadas as proporções, claro que a gente é muito maior que eles, mas é tipo os Beatles, os Stones, assim. Que, é, são pessoas que se, ah, se encaixam, mas é... se encaixam? Na verdade, eu só fiz esse show porque o Humberto Gessinger pediu pra mim fazer. Ele falou, cara, tu tá fazendo falta, e o próximo show do The Fall a gente só vai tocar em Jornal do Paraíso.